o melhor jogo do Qualify até agora, hein? Melhor, disparado, cara. Isso aqui é jogo de semifinal. Isso aqui, posso falar a verdade? O quê? A gente tá assistindo jogo de RMR. Não, esse jogo não é de Qualify aberto. Presente. Esse jogo aqui é um jogo que vai rolar repeteco no RMR. O RMR Américas é assim. Inclusive, BT, pra te deixar triste, tá? Sabe quem classificou ontem pro RMR pelo NA? Pra me deixar triste? Triste. Quem classificou ontem? Vai, Bill, sua mula. Mentira. Verdade. Qual o time do Bill hoje? Gaming Ah, Gladiators. pode crer. Game Gladiator é forte, mano. Olá. Velho, a vida é muito louca, né? A gente é feliz e não sabe das coisas. Aquela Tione da Pro League, aquela Tione vai Bill sua mulher. Pô, eu era feliz e eu não sabia. Eu falava, não, pô, um dia vai ficar bom. Um dia vai ficar bom. E tava bom e eu não É, tu sabia, tava velho. pá de não tá ganhando É, na Michel. Pro League, Porra, que né? felicidade era aquele momento quando eu tava naquele jogo da Tione. Porra, feliz da vida, velho. É duro, velho. Mano, eu lembro de uns Tione contra Gambit do Shield, 16 a Olapa. 14. Sim, nave, botando o Caramba, Kate pra cima da Fúria. Era só jogão, velho. Não, isso aí não aconteceu também. Vocês dois estão Aconteceu. metendo louco, 16, cara. 14 Fúria na Mirage, porra. Teve com o Nip também. Eu lembro de Tione Nip também. Acho que foi o AT Não, daqui a 1614. pouco vocês vão estar falando, pô, lembra aquele Major que a T1, porra, quase chegou na final? Ah, aconteceu O tudo cara, isso. hater do Tione ali agora, Não, mas. Ele odeia a T1. Não, mas, pô, tava legal ali quando vocês estavam falando da Pro League, do Bill, sua mula. Aí começou a rolar Caramba, mano. uns Porra, jogos que mas eu não não teve lembro. Gambit Nip? Foi, Teve, teve, mano. teve, teve, teve. Teve, Teve? Porra, Caramba, que velho. isso? Ômega 3 aí, Gal. Caramba, Agilidade mental off, velho. velho. É, cara, pô, é muito jogo, mas eu não lembrava desse bom momento aí. Porque vocês só reclamavam da T1. Então, porque a gente era feliz e não sabia, velho. Tione já até humilhou campeão de Major, já carimbou faixa de campeão de Major, Gal. Respeita a instituição aí, mano. E aí eu lembro também, top 4, quadro do campeonato, Michel? Wesg? Sim, velho. Não? É o Wesg. Respeita. Tem que Tem respeitar. que E ainda respeitar. digo E era mais. um time tão comprometido, Gal, que ficou top 4 do mundo, ganhando da Cloud9, atual campeã do Major, e desfez, quicou jogador, estilo Rainbow Six. Não tá bom, não, quero mais. Exato, aí o time ficou horroroso. Duro, cara, é duro. Inclusive correndo o risco de pegar com a torcida furista, mais do que eu já corro, mas eu, como jogador do Tione, nunca perdi um mapa pro Fúria, viu, Gal? E Calma lá. olha lá, Mapa, não é partida não, mapa. olha lá. O BT deu de 16 a 0 no arte. Vai BT com nick, com outro nick. Eu Opa, também que nunca perdi isso? pra Fúria, não, com a tag da Tione, não. Já jogou? Não. Aí.